vocês para ficar até o final. O nosso bolo aí é um bolo de mousse de chocolate e eu coloquei aqui, pessoal, umas gotinhas de chocolate também. Então, bora lá enfeitar esse bolo. É um bolo de comemoração, e agradecimento também ao mesmo tempo, agradecendo a Deus e a vocês, todos os inscritos aí no canal, chegando a 1 milhão. Isso aí, a 1 milhão. Muito obrigada, Deus, muito obrigada a todos os inscritos aí. E esse bolo é em comemoração. Pessoal, essa mousse é aquela mousse simples de chocolate que eu vou deixar a receita para vocês aí, mas eu já fiz vários vídeos com ela. E esse brigadeiro, é aquele brigadeiro também que eu já fiz várias vezes aí pro canal. E vou passar aqui em todo o bolo. E olha aquele brigadeiro que não leva bolo. Brigadeiro gostoso. Vou ficar passando aqui na lateral e volto na lateral. Venho aqui espalhando o brigadeiro também aqui na parte de cima. E hoje a comemoração será em chocolate. Acertar assim, que agora a gente vai cobrir o nosso bolo aqui de granulado colorido. Não, granulado dourado será esse. Deixa eu ver se acertei aqui. Sim. E aqui, pessoal, eu coloquei um papel manteiga aqui na minha bancada. Vou usar esses confeitos de chocolate que eu já passei no pó dourado da Sugar Art, tá? Então, estou usando aqui só para cair. Se for para cair, cai aqui, tá? Então, vou fazer daquele jeito simples, tá? Sem novidades. E vou aqui, ó, aqui no nosso pó. E vou deixar dourado. Pessoal, o pratinho depois eu vou limpar também, né? Com álcool composto lá da Sugar Art, tá? Então, a gente coloca num paninho, na pontinha de um paninho, e vem aí limpando um Perflex, né? Todo mundo usa, ou conhece, né? Gosta também. É aquele momento que a gente vai vendo onde falta e acertando. E olha nosso dourado, que lindo! Pessoal, e para dar mais brilho ainda, tá? Aproveitando que tá bem, olha que brilho lindo que fica. Glitter ouro da Sugar Art, tá? Se ficou algum também espacinho que às vezes a gente não preenche, o glitter vai, preenche e dá mais brilho ainda aqui ao bolo. E o nosso bolo ouro de comemoração está pronto. Vou limpar aqui e volto mostrando de pertinho para vocês aí o bolo dourado de comemoração de 1 milhão. E tenho que agradecer a todos que chegam sempre ao final, que deixa aquele joinha que é muito importante, que ajuda muito o canal. Meu muito obrigada mesmo, pessoal. E agora a gente segue com o topper.